baixo aqui. É só um filho, não. Agarra cada casca. Hã? Cada casca. Cuidado aí, Maria. Vamos largar desse cima, então. Olha, tu largar com muita coisa. Quebra teu soalho. Eu tô querendo, não quebrou teu soalho. Ó. Já tem resina até na minha chinela. Ó. Largar com muita vontade, ela baixa ali, puxa teu soalho. Tem um cara na cidade que só carrega a tora pra mim. O Paulo Carneiro. É. Não carrega pra mais ninguém. Não carrega.